uma manhã de sábado. Meu carrinho aqui, ó, não é quase culpado. Eu fiz uma cagadinha, ele vai falar. Voltamos com a ajuda do nosso companheiro. Olha que tá dentro da magia. Vou tocar, olha pra cá. Tira. E ele vai tirar seu carrinho. Mas quem ajudou também foi o espetinho do Marcos. Olha, galera, espetinho do Marcos aí. Ô, vocês não tomaram café da manhã não, porra? Vamos lá. Pode começar, companheiro. Devagarinho.